trabalho e da coragem. A 0 aí, dois gols de Paulo Sérgio. Hoje é gol de Júlio César. Dois gols hoje, Júlio César. 2-0 pro Náutico. Tranquilo. Tranquilo. Então festa do Náutico hoje. Com certeza, é nóis. We'll be right back.
guardando. Vamos lá fazer essa volta com vitória, moçada. Voltar aqui com alegria. Aproveitar aí. Rapaziada, mentaliza coisa grande. Nosso crescimento. Trabalhar com fácil não se joga, se ganha, rapaziada. São vocês que vão tomar as decisões, são vocês que vão tomar as atitudes, são vocês que vão ver, nós só vamos dar o suporte. Então, joga, preocupar só em jogar bola, só em jogar futebol, mais nada, mais nada. Enquanto o árbitro não apitar o fim da partida, nós vamos estar jogando do início ao fim, só isso. E joga coletivamente, personalidade e humildade. Se tiver que dar um pique na bola, dá um pique na bola. Mas se tiver que dar uma caneta para fazer um gol, dá a caneta para fazer um gol. É esse o pedido que a gente precisa ter. Principalmente, começar com o 11 e terminar com o 11. Certo? Bom, rapaziada, hoje é um dia que eu não tenho que falar, né? Hoje, se eu ficasse em silêncio aqui, o jogo por si só já dá aquele frio na barriga dos dois. Só quando eu saí lá, eu chegar lá, eu falo com a população, eu falo assim: a sorte, ela vem do trabalho e da coragem. A gente trabalha pra caralho, rapaziada. Trabalhamos muito. E coragem não pode faltar hoje, não. Primeiro que a gente está em casa. A gente tem que atropelar. Temos que atropelar. Eu não quero saber quem está do outro lado. Foda-se. Nós vamos atropelar os caras, rapaziada. Quem realiza isso? Bora. Vamos ganhar a porra do jogo e acabou, caralho. Vai, nosso Senhor do Céu. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós, vosso reino. Seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu. Vamos lá.
vamos! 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 Precisando dessa vitória, ainda mais no clássico, quebrar esse tabu. Isso aí é bom pra gente continuar, né? Agora temos um jogo importante, o Mata, então pra gente chegar forte foi muito importante essa vitória. Feliz demais com o gol, feliz demais pelo grupo, pela felicidade. Tomara que a felicidade continue nesse vestiário, que esse grupo merece. Vamos, enfim. Vai tomar no cu, caralho. Mamãe!